Olá, e vamos fazer a receita de Barazushi, nossa sugestão para você preparar nas suas festas de final de ano. Sou a chefe Thelma Shiraishi. E vamos fazer a receita de Barazushi. Começamos então fazendo o arroz. A parte mais importante que não pode faltar em qualquer refeição ou celebração japonesa. Aqui nós temos o arroz do tipo japonês de grão curto. Eu vou fazer 4 copos. É o suficiente para 4 pessoas e um pouco mais. E vamos lavar o arroz. Vou dar algumas dicas para a gente ter a lavagem e preparação perfeita do arroz. A gente começa colocando água limpa e esfrega. Essa primeira água vai ficar branquinha bem rápido. Não demora muito, a gente tira essa primeira água. E por que que eu estou colocando no bowl? Essa água eu uso para regar as minhas plantas. Ela é muito nutritiva e as plantas vão ficar lindas, isso eu garanto. Aí aqui, com o arroz escorrido, eu torno a esfregar. A própria fricção dos grãos vai garantir que eles limpem. Só não fazer de forma muito forte para não quebrar os grãos. A gente quer manter a integridade de cada um dos grãozinhos de arroz. E acrescentamos mais água limpa. Escorremos essa água. Como podem ver, bem branquinha ainda. Essa água branca eu também guardo para cozinhar legumes, como nabo, abóbora. Ela é muito boa porque ela mantém a integridade desses legumes que a gente cozinha. A gente esfrega mais um pouco. Uma última enxaguada aqui. A água já não sai mais tão branca. E a gente consegue então escorrer. Porque eu vou garantir agora que toda a água da lavagem seja escorrida. E a gente deixa aqui de 5 a 10 minutinhos escorrendo para ter certeza que toda a água da lavagem saiu. O nosso arroz ficou escorrendo, vamos cozinhar. Uma panela, vamos colocar o arroz. E a medida que eu usei do arroz, eu vou pôr a mesma quantidade de água. Esse é o copinho próprio com a medida padrão. 180 ml de arroz, mas pode usar qualquer copo ou xícara que você tenha, desde que observe as proporções. A mesma medida de arroz, você vai colocar o mesmo tanto de água. 4 copinhos de arroz, vamos cozinhar em 4 copinhos de água. Vamos tampar a panela e ligar o fogo médio. E assim que começar a ferver, a gente coloca no mínimo e deixa cozinhar até a água secar. Nosso arroz vai estar pronto. Nosso arroz está cozinhando, começou a ferver a água, eu vou baixar o fogo para o mínimo e vamos deixar aqui. Enquanto ele acaba de cozinhar, a gente vai fazer o tempero para fazer o nosso arroz de sushi. Uma panela pequena, para essa quantidade eu vou colocar 8 colheres de sopa de vinagre de arroz. Duas colheres de sopa de açúcar e 2 colherzinhas de sal. E a gente vai aquecer no fogo sem ferver, é só o tempo suficiente para esses temperos, o sal e açúcar, se dissolverem no vinagre. Esse tempero, ele serve, além de temperar o arroz, para fazer o chari ou arroz de sushi. Você também pode usar para temperar uma salada, para fazer um sunomono, por exemplo.
ou para fazer conservas avinagradas, o tsukemono. É só aquecer para dissolver. Quando a gente já não tem mais grãozinhos nem de sal nem de açúcar, já está bom. Podemos tirar do fogo e reservar. A água da nossa panela do arroz já secou, a gente vai desligar o fogo, mas atenção, a gente não vai abrir a panela ainda. A gente desliga o fogo e deixa descansar 10 minutinhos antes de abrir e mexer no arroz. A gente precisa que todo esse vapor assente e os grãos terminem de cozinhar por igual. Então deixa descansando na panela desligada e tampada. Enquanto o nosso arroz está descansando, eu vou chamar para dar umas palavrinhas a Teruko Kamitsuji, presidente da Comissão de Divulgação da Gastronomia Japonesa do Bunkyo. Tudo bem, Teruko? Oi, Thelma! Muito obrigada! Obrigada pelo convite! Olha, nossa chefe Thelma Shiraishi, muito, muito, muito famosa. E nós estamos fechando o final do ano, né, Thelma? Nossa, que legal! Natal, o Ano Novo, todo mundo aí assistindo, prestigiando. Por favor, curtam, compartilhem com seus amigos, com seus grupos, que nós ficaríamos muito felizes. Obrigada, Teruko! E agora o nosso arroz deu tempo de descansar, vamos temperar. Aqui eu tenho um hangiri, ou uma vasilha de madeira tradicional japonesa, mas vocês podem usar em casa qualquer vasilha, desde que não pegue cheiro, ou seja, de um metal que porventura possa reagir ao vinagre do tempero. Então pode ser madeira, pode ser vidro, pode ser uma cerâmica, louça, tá? Pode ser até inox, mas nada de metal que talvez reaja com o vinagre. Vamos despejar então o nosso tempero aqui. E a gente vai mexer em movimentos, como se estivesse cortando. Cuidado aqui é para não quebrar os grãos. Uma coisa que ajuda muito o processo é abanar o arroz. Não é à toa que vocês veem muito isso também. A gente vai abanando para ajudar no processo da absorção do tempero pelo arroz. A gente vai cobrir com um pano úmido até o horário de montar o nosso prato. Então, o nosso arroz está temperado, está pronto. E agora vamos para a nossa seleção de ingredientes para fazer a cobertura, para enfeitar o nosso barazushi. Aqui nós temos uma omelete, um tamagoyaki. Nós fizemos ele utilizando ovos, temperado com sal, açúcar e mirim. Se você tiver, pode ser só sal e açúcar. O mirim é opcional, mas ele vai dar, além da textura, ele vai dar mais profundidade e vai ajudar a temperar o nosso tamagoyaki. A gente fez ele enrolado numa frigideira quadrada. Em casa você pode fazer na frigideira normal, redonda, ou pode fazer também omeletes bem fininhas e cortar em tirinhas. Fica a seu critério. Em cima do arroz, nós vamos polvilhar gergelim branco. Esse é o gergelim branco que foi tostado. Eu tenho aqui um shiitake, é o shiitake seco. Ele foi cozido em mirim e shoyu para temperar. Ou pode ser o fresco também, que você cozinha rapidamente em um pouco de shoyu e mirim. Temos a raiz de lótus. Eu cortei em forma de estrelinhas ou flocos de neve ou de gelo. Eu só tirei a parte de fora, descasquei e ela já fica nesse formato. E temperei com sal e vinagre de arroz. Aqui também nós temos o camarão cozido. Eu coloquei uma água fervente com sal. A medida de sal é aquela suficiente para quando você prova parece água do mar. Então, para uma panela desse tamanho, por exemplo, cheia de água fervendo, eu colocaria uma colher rasa de sal. Eu também coloco um pouco de limão na panela, que é para ajudar nos aromas do camarão, tá? Para ajudar no cheiro e um gostinho a mais. E o segredinho também é sempre do lado, você ter um bowl com água e gelo. Você cozinha rapidamente e já mergulha na água gelada, que é para não perder o ponto e manter a integridade dos ingredientes. E eu cozinho ele com a casca, e depois que ele branqueia, eu só tiro a casca.
A mesma coisa para ingredientes frescos, como legumes e verduras, principalmente esses verdinhos. A gente coloca a panela com água salgada, também da mesma forma. Branqueia, cozinha rapidamente nessa água salgada fervente e já deixa do lado um bowl com água e gelo. Eles cozinham muito rápido, então a gente já tira da água fervendo, coloca na água gelada. Isso interrompe o cozimento, mantém o ponto dos legumes e principalmente essa cor viva que eles têm. E além de manter a cor viva, você também mantém mais nutrientes. E finalmente, eu tenho aqui ovas, no caso são ovas de salmão, para dar o toque da festa. Vamos cortar os nossos vegetais, ervilha torta que a gente branqueou em tirinhas, o nosso quiabo e o nosso tamagoyaki. Cortar ele em cubinhos. Vamos montar agora o nosso barazushi. Eu escolhi aqui uma tigela, onde vai dar para colocar uma porção para mais ou menos duas ou três pessoas. Mas você pode montar tanto em tigelas individuais, quanto numa vasilha grande, tamanho festa. Então a gente vai começar colocando aqui o nosso arroz preparado para sushi. Fazemos uma camada do arroz, deixamos ele bem uniforme. A gente vai começar salpicando gergelim branco. Se você quiser também, pode colocar tirinhas de nori cortado. E agora a gente começa a espalhar os ingredientes. Vou começar por fatias do shiitake. Essa é uma montagem bem fácil e bem livre. A ideia é espalhar uniformemente os ingredientes, para que quando as pessoas se sirvam, pega um pouquinho de cada ingrediente, de cada sabor. A gente varia bem aqui os sabores, as texturas e as cores. O que vocês tiverem de ingredientes verdinhos, coloridos, gostosos, que esteja na estação e que você tenha fácil à mão. A gente quer que cada ingrediente apareça e contribua com o seu formato, com a sua cor, o seu sabor. A gente vai criando então várias texturas. E esse então é o nosso barazushi de festa, uma sugestão para você fazer com os ingredientes que você tiver em casa. A gente serve acompanhado por gengibre em conserva, o gari, o wasabi a gosto e para temperar cada um se serve com shoyu também. Teruco, vamos provar? Oi, Thelma, que legal, que prato lindo. Meu Deus, esse barazushi é fantástico. Muito lindo, enche os nossos olhos, nos emociona. Nossa, é demais. E por favor, não esqueçam de curtir o nosso vídeo do Bunkyo Digital. Boas festas a todos. Compartilhem, por favor, com seus amigos, faça uma festa, com seus grupos, a família. E mais uma vez, obrigada, Thelma. Eu que agradeço. Muito obrigada a todos e boas festas.